Olá pessoal, eu sou o Pedrão e recentemente eu troquei o kit da relação da bike e acompanhei a montagem das peças. O mais interessante é que eu ganhei uma dica muito simples e útil de como prevenir o empenamento precoce do seu disco de freio. Essa dica com certeza vai fazer uma grande diferença, tanto para você que é magrinho e não carrega peso além do seu corpo na bike, quanto para você que é gordinho ou pratica cicloviagem igual eu, que carrega toneladas na bicicleta. Sem enrolação, vamos direto pro vídeo. Para evitar o empenamento precoce do disco de freio da sua bike, você tem que sempre usar os dois freios ao mesmo tempo. Como a pinça de freio trabalha sempre com um lado estático e outro dinâmico, ou seja, um lado parado e o outro que se movimenta, se você apertar apenas um freio, acontece de toda força ir para a região que a pinça tocou no disco. E se você carrega muito peso igual eu, ou se você apertou o freio bruscamente, o disco tende a sofrer um empenamento precoce. É claro que uma coisa que ajuda para isso acontecer é o material do disco, mas se você colocar essa dica em prática, eu garanto que vai aumentar a vida útil do disco do freio da sua bike. Outra coisa também é você utilizar todas as marchas e fazer a troca no tempo certo. Assim você vai distribuir o desgaste para todas as coroas e catracas. São detalhes assim que, quando executado a longo prazo, fazem uma grande diferença no nosso bolso. A dica foi essa, obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Fui!